Ajude a Virgem Maria a concretizar seus planos de paz. Peregrinação pela paz nos Estados Unidos. Depois de um ano percorrendo vários países da América e Europa, os mensageiros divinos chegam aos Estados Unidos com um único propósito: levar a paz aos corações do mundo. Agora, em janeiro, esta peregrinação prossegue por Oklahoma e Flórida. Informe-se e participe desta sagrada missão. Conheça a programação. Na cidade de Oklahoma, dia 1º de janeiro, aparição extraordinária da Virgem Maria. Em Miami, Flórida, dia 5 e 6 de janeiro, maratona da Divina Misericórdia, a maratona da oração junto a Cristo Jesus. Em Orlando, Flórida, dia 8 de janeiro, aparição extraordinária da Virgem Maria. Estes encontros, conduzidos por monges da Ordem Graça e Misericórdia, formam parte da Campanha pela Paz, movimento mariano e peregrino que promove o poder da oração e da música para a construção de uma cultura de paz, de reconciliação e de fraternidade. Os encontros têm entrada livre e gratuita e são possíveis graças a doações voluntárias. Para que esta importante missão se concretize, contamos com sua ajuda. Acompanhe os eventos ao vivo por nossa página web, misericordiamariatv.org. Para saber mais, visite divinamadre.org. Vamos começar com um cântico chamado Hino de la Paz. Vamos começar com um cântico chamado Hino da Paz. Vamos juntos a los ángeles y arcángeles a clamar por la paz en el mundo. Vamos juntamente com os anjos e arcanjos clamar pela paz no mundo. Thank you.
Chegamos ao final de esta 42ª Maratona de la Misericórdia na cidade de Miami. Chegamos ao final desta 42ª Maratona da Misericórdia na cidade de Miami. Damos as boas-vindas àqueles que nos acompanham aqui nesta tarde em Miami, como também a todos os orantes que nos acompanham por meio da transmissão ao vivo. Esqueci-me de algo importante. A lista dos países. Sempre em cada maratona compartilhamos com vocês os países que nos acompanham em cada exercício espiritual que mês a mês realizamos através deste encontro de oração. Vamos compartilhar com vocês os países que nos acompanham nesta maratona aqui em Miami. Vamos compartilhar com vocês os países que nos acompanharam nesta maratona aqui em Miami. Através de Misericórdia Maria TV. Através de Misericórdia Maria TV. Saludamos a los hermanos de Alemania, de Angola, Argentina, Australia, Bélgica, Bolivia, Brasil, Canadá, Chile, Colombia, Ecuador, Estados Unidos, Francia, Grecia, Guayana Francesa, Honduras, India, Irlanda, Italia, Japón, Luxemburgo, México, Nicaragua, Nueva Zelanda, Paraguay, Perú, Portugal, Reino Unido, República Dominicana, España, Suecia, Suiza, Uruguay y Venezuela. A todos esos hermanos le mandamos nuestros saludos fraternos. A todos esos hermanos enviamos nuestras saludaciones fraternas. Argentina, Australia, Bélgica, Bolivia, Brasil, Canadá, Chile, Colombia, Ecuador, United States, France, Greece, French Guiana, Honduras, India, Ireland, Italy, Japan, Luxemburgo, Mexico, Nicaragua, New Zealand, Paraguay, Peru, Portugal, United Kingdom, Dominican Republic, Spain, Sweden, Switzerland, Uruguay, Venezuela. Bueno, ahora hermanos, vamos a compartir con ustedes algo que compartimos ayer. Now, brothers and sisters, we are going to share with you something that we shared last night. Que fue aquel video conmemorativo de los 4 años con Cristo. That was that video that commemorates the 4 years with Christ. Que los hermanos de la TV ofertaron para esta maratón. That the brothers and sisters of the TV offered for this marathon. Y enseguida vamos a comenzar con las últimas 150 cuentas. Em seguida, começaremos com as últimas 150 contas do Terço da Divina Misericórdia. Vamos cantar, construindo este caminho para o céu, para que, como no dia de ontem, nosso Mestre faça descer as graças sobre Miami. E, em consequência, sobre todo o planeta. Bom trabalho para todos e boa oração do coração. Quarto aniversário de mensagens. Yeah.
He abierto los cielos en este lugar. Abrí los cielos neste lugar. Para que mi sol los alumbrara. Para que mi sol os iluminase. Así verán como el mundo está en tinieblas. Así verán como el mundo está en trevas. Mas minha misericórdia triunfa quando é invocada de coração e com todas suas almas. E com todas suas almas. É essa luz que eu trago do universo. É essa luz que eu trago do universo. Para que cada ser se vitalize com ela. Para que cada ser se vitalize com ela. Hoy vengo como el hijo solar. Hoje venho como o filho solar. Como essa consciência resplandecente. Como essa consciência resplandecente. Que viveu aqui com ustedes e entre ustedes. Que viveu aqui com vocês e entre vocês. Que predicou. Que predicou, curou. E que salvou. E que salvou. A quem necessitava. A quem necessitava. Que viveu sua paixão. Que viveu sua paixão. E que morreu na cruz. E que morreu na cruz sobre um monte tão semelhante a este. No silêncio profundo de Deus. Na hora. Quando derramou a divina misericórdia para o mundo inteiro. O deserto para cada um de vocês, companheiros. É uma demonstração. É uma demonstração do vazio de si que Deus vive. O deserto é uma demonstração onde não existe nenhuma ostentação, nem desejo. É o vazio do vazio. Meus 40 dias no deserto significaram o antes e o depois para minha consciência de aceitar a cada um de vocês através de todos os tempos e de todos os erros que se cometeriam por esta humanidade. Foi o amor do Pai que foi a buscar que eu fui buscar nos 40 dias no deserto. Foi este amor que me fortaleceu e que me permitiu dar o passo por vocês para que vocês pudessem estar aqui. É esse amor de Deus que eu lhes trago, que é tão infinito e grandioso, que também se encontra nestes espaços, onde o silêncio penetra a consciência e a alma de cada ser pode emergir para que descubra sua verdadeira missão e tarefa neste tempo final. Ingressem comigo no deserto. Deserto adentro. Para encontrar el templo en vuestro interior. Para encontrar o templo em seu interior. No tengan miedo al vacío. Não tenham medo do vazio. Porque en el vacío. Porque no vazio. El alma alcanza su libertad. A alma alcança sua liberdade. El alma se diviniza. E a alma se diviniza. Na presença de meu espírito sacerdotal. Ora por dolores de tierras lejanas.
Todos meu sagrado e eterno coração. Eu uno as Américas por um só fim e propósito, e não deixo ninguém para trás. Estendo para todos minha gratidão e minha confiança por estarem cumprindo esta primeira etapa de uma grande tarefa que apenas começou. Ontem eram vocês que necessitavam de minhas graças. Hoje são seus irmãos que precisam de minha intercessão. Meu Espírito Imaculado que os renovará e os despertará para o novo. É assim, companheiros, que a partir de seu passo verdadeiro, minha obra se expandirá e chegará àqueles corações que ainda estão fechados e que não conhecem a grandeza de meu amor ou o poder de minha misericórdia. Quero que todos conheçam meu coração sincero, que possam vivê-lo dentro de si como um chamado interior para o reino de Deus, a toda a humanidade e para todos os idiomas. Trabalhem para mim, porque desta forma eu poderei chegar aos corações. Minha mensagem deve estar em todos os idiomas do mundo. Vocês já estão preparados para isto. As almas que mais sofrem ainda estão esperando por mim. Que o amor, a paz e o bem os unifiquem. Únete à causa de ser seu mensageiro. Une-te à causa de ser seu mensageiro. Ora sem cessar, porque já estamos chegando à grande batalha que define esta era entre o amor e a indiferença. Ora, coração sincero. Ora, coração sincero.
Ora por amor. Ora, coração sincero. Ora por amor. Número 1. Song number 1. Jesus, oh my Lord, I follow your steps to heaven. I unite my heart to your sacred heart. I go together with you for the plan of love, and souls will be liberated from every pain. And I carry out the call of your eternal voice. I am praying for all eternity. I pray the chaplet of mercy with heart, and humanity receives your mercy and your peace. Come, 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 Christ, come over here. Come, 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 Master of all. 'Cause together we shall live the marathon of prayer. Marathon of forgiveness, of redemption. Mercy, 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 mercy. Mercy, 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 mercy. Is our eternal aspiration.
nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. The Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Vamos a ofrecer estas últimas 150 cuentas. Vamos oferecer estas últimas 150 contas. Orando en español. Orando en español. Inglés, español y polaco. Inglés, español y polonés. Pidiendo que Cristo en esta hora derrame su misericordia sobre el planeta. Pedindo que Cristo nesta hora derrame sua misericórdia sobre o planeta. Especialmente en aquellas situaciones que necesitan de la misericordia de Dios. Especialmente sobre aquelas situações que precisam da misericórdia de Deus. Vamos fechar esta tarefa aqui em Miami. Como um ato de gratidão e de amor por Cristo. Vamos oferecer esta oração como um ato de gratidão e amor por Cristo, por tudo que Ele nos dá e sempre nos deu. Começamos em inglês. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação de nossas faltas e das do mundo inteiro. Sangue e água que brotastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us,
I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Eternal Father, I offer you the body and blood, soul and divinity of your dearly beloved Son, our Lord Jesus Christ, in atonement for our sins and those of the whole world, blood and water that flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us. I trust in you. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. 50. For the sake of his sorrowful passion, have mercy on us and on the whole world. Amen. Y ahora vamos a ofrecer un cántico. And now we are going to offer a song. Agora vamos oferecer um cântico que foi composto especialmente para esta peregrinação nos Estados Unidos, que fala da presença de Deus. E que possamos abrir nossos corações para essa presença. When you open your heart to God, your heart will be filled with love, with peace, with hope, with true faith. The light will grow in you, then there will be no more loneliness. Everything wonderfully beautiful, beautiful. In all you will feel a magical presence, the presence of God. The presence of God. It's as if we were kids again, learning all the time, to serve, to praise, to love, the whole creation of God. And there will be no more the old chains of men, and big wings will be born. Thank you.
When you open your heart to God, your heart will be filled with love, with peace, with hope, with true faith. The light will glow in you, then there will be no more loneliness. Everything will be wonderful, beautiful, wonderful. Kids again, learning all the time to serve, to praise, to love the whole creation of God, and there will be no more to throw the chains of pain, and big wings will be born. Find a star, and you will finally disclose the moon. He's true and safe. Continuamos en español. Let's continue in Spanish. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros. Yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros
y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Padre eterno, te ofrezco el cuerpo y la sangre, el alma y la divinidad de tu amadísimo Hijo, nuestro Señor Jesucristo, como expiación de nuestras faltas y las del mundo entero. Sangre y agua que brotaste del corazón de Jesús como fuente de misericordia para nosotros, yo confío en ti. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión, ten misericordia de nosotros
y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Quien por su dolorosa pasión. Ten misericordia de nosotros y del mundo entero. Amén. Quando lutas vierem me derrubar, firmado em ti eu estarei, pois tu és o meu refúgio, ó Deus. E não importa onde estiver, no vale ou no monte,
En esta adoración a nuestro Señor Jesucristo. Y en esta adoración a nuestro Señor Jesús Cristo. Vamos a orar en polaco. Vamos a orar en polonés. Es la oración. Which is the prayer. Que es la oración. En la divina misericordia. In the divine mercy. Na qual a divina misericórdia. Que Cristo revelou a Santa Faustina Kowalska. Este poderoso exercício espiritual que nos leva a contemplar a misericórdia de Deus através de seu amado Filho. Convidamos a todos a orar em polonês, que é a língua original na qual Cristo revelou este exercício para o mundo inteiro. Ojcze Przedwieczny, ofiaruj Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o krwi i wodo, która świetrznęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o krwi i wodo, która świetrznęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o krwi i wodo, która świetrznęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, duszę i bóstwo najmilszego Syna Twojego,
а Пана нашего Иисуса Христуса, на все благание за грехи наши и целого света, о крови и воду, которая вытрезнела из найсвящего сердца Иисусовего, яко зруйнило шедя для нас у фами Тобе, для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас и целого света. Для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас и целого света. Для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас и целого света. Для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас и целого света. Для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас и целого света. Для Его болезненной менки, мьеми ошеда для нас Całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, dusza i bóstwo, najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o krwi i wodę, któraś wytryznęła z najświętszego serca Jezusowego, jako zdrój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. 150. Dla Jego bolesnej męki. Miej miłosierdzie dla nas i całego świata. Ojcze przedwieczny, ofiaruję Ci ciało i krew, dusza i bóstwo najmilszego Syna Twojego, a Pana naszego Jezusa Chrystusa, na przebłaganie za grzechy nasze i całego świata, o krwi i wodę, która świetrznęła z najświętszego serca Jezusowego, jako strój miłosierdzia dla nas, ufamy Tobie, święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Święte Boże, święte mocne, święte nieśmiertelne, zmiłuj się nad nami i nad całym światem. Amen. Thank you.
Las tres personas de Dios. As três pessoas de Deus. Estão hoje aqui presentes. Estão hoje aqui presentes. E vêm em busca do mundo sofrente. E vêm em busca do mundo sofredor. O mundo que ha perdido o caminho. O mundo que perdeu o caminho. Que lo llevaba al Creador. Que o levava ao Criador. Por haber sido influenciado. Por ter sido influenciado. Por las energías de la vida material. Pelas energias da vida material. Hoy vengo a destapar lo que está oscuro. Hoje venho descobrir o que está escuro. E o que provoca dolor nas almas. E o que provoca dor nas almas. Nas três pessoas de Deus. As três pessoas de Deus. Principalmente chega seu filho. Principalmente chega seu filho. Para dar ao mundo um alívio. Para dar ao mundo um alívio. Que é necessário nestes tempos. Que é necessário nestes tempos. Porque todo o universo vê esse sofrimento. Porque todo o universo vê esse sofrimento. Que se acumula na consciência humana. Que se acumula na consciência humana. E faz inferior todas as coisas. E torna todas as coisas inferiores. Porque é sofrimento que não ha sido curado. Porque é sofrimento que não foi curado. E que necessita de almas conscientes. E que necessita de almas conscientes. Para que esse sofrimento planetário. Para que esse sofrimento planetário. Pueda ser aliviado a través de instrumentos de luz. Possa ser aliviado através de instrumentos de luz. Un potencial importantísimo. Um potencial importantíssimo. Que nasce a partir de seus corações. Que nasce a partir de seus corações. Hoy traigo el planeta a mis pies. Hoje trago o planeta aos meus pés. Para que lo contemplen conmigo. Para que o contemplem comigo. E vejam quanto ele necessita. E vejam quanto ele necessita. Da ajuda de todos os servidores. Da ajuda de todos os servidores. E dos que serão servidores. E dos que serão servidores. De vuestro Senhor. De seu Senhor. Para que os dons desciendam ao planeta. Para que os dons desçam ao planeta. Deve haver uma correspondência. Deve haver uma correspondência que deve partir da humanidade. Que deve partir da humanidade. Respondendo ao chamado do Redentor. Respondendo ao chamado do Redentor. Nesta hora aguda do planeta. Nesta hora aguda do planeta. Em onde muitos acontecimentos sucedem. Na qual muitos acontecimentos sucedem. E de los cuales comprometem. E os quais comprometem. A gran parte de la humanidad. Grande parte da humanidade. Porque todavía está muy dormida. Que ainda está muito adormecida. En su sueño profundo. Em seu sono profundo. Em sua ilusão. Vengo a quitar las vendas de los ojos de muchos. Venho tirar as vendas dos olhos de muitos. Pues mi deseo como corazón confiante. Pois meu desejo, como coração confiante, é que as almas tomem consciência de muitas coisas. É que as almas tomem consciência de muitas coisas. Assim me ajudarão a cumprir meu projeto. Assim me ajudarão a cumprir meu projeto. Que vem a buscar os últimos que quedaram para trás. Que vem buscar os últimos que ficaram para trás. E esses últimos são milhões de almas. E esses últimos são milhões de almas. Que através dos tempos se perderam. Que através dos tempos se perderam. Por não saber encontrar meu coração misericordioso. Por não saberem encontrar meu coração misericordioso.
por aceitarem em suas vidas a confirmação de outros caminhos que não levam à paz, tampouco ao amor nem à irmandade. Necessito que meus servidores nestes tempos estejam unidos por acima de tudo, mais além de suas diferenças, de suas ideias e sentimentos. De suas ideias e sentimentos. Será a construção dessa unidade fraterna. Será a construção desta unidade fraterna. Que fará triunfar meu plano no planeta. Aquele projeto que Deus me pediu realizar neste tempo. Como preparação para as almas. Que devem esperar meu retorno à humanidade. Se essa unidade não estiver construída, primeiramente entre todos os servidores do plano, como poderei chegar àqueles subúrbios onde o sofrimento prevalece, onde as almas se desesperam ao não encontrar alívio em nada? Ao não encontrar alívio em nada. Porque muitos miram ao lado. Porque muitos olham para o lado. Para não ver a realidade planetária. Para não ver a realidade planetária. Essa atitude humana deve terminar. Essa atitude humana deve terminar. Unam seus corações no amor e na fé. Unam seus corações no amor e na fé. Para que meu projeto se realize no mundo. E assim como já lhes disse, minha mensagem possa chegar a todas as nações da humanidade, a todos os lugares do mundo, onde ainda muitas almas esperam por uma cura profunda e uma liberação. Enquanto vocês não construírem essa unidade, terei que esperar por esse momento. Recordem que eu estou presente nos corações humildes e simples que sempre obedecem ao meu chamado. Posso falar através desses corações. Talvez vocês não perceberiam, porque é preciso estarem no amor para percebê-lo. É o amor que os unirá à fonte do conhecimento de meu Pai. É o amor que os unirá ao meu coração e que unirá a todos vocês em uma verdadeira fraternidade. Por isso, necessito que seus corações estejam abertos. Sobretudo aqueles corações que já vêm acompanhando meu caminho desde tanto tempo atrás. Preciso que não se esqueçam da hierarquia e que saibam que ela está presente nos centros de amor e que cada um de seus corações, assim como cada uma de suas vidas, firmou um compromisso com o Redentor. Ali também se encontra, para cada um de vocês, o trabalho contínuo com a unidade. Essa unidade os fará fortes e invencíveis
fará qualquer ser neste planeta que está ingressando na transição planetária, que está enfrentando o Apocalipse e o Armagedon, algo que a humanidade desconhece profundamente, porque nunca viveu isso. O atributo sagrado da unidade fará consequentes os servidores de meu plano e não estarão separados de meu amor, tampouco de minhas obras, porque isso poderia chegar a acontecer quando seus corações se afastarem entre si, buscando prevalecer em suas ideias e pensamentos que podem ser opostos ao que eu penso, ao que o Mestre planteia para a humanidade. Estão no ponto crucial, companheiros. Assim como estiveram os apóstolos no passado, estão no momento em que seu rei viveria sua paixão e daria tudo por todos. Estão no momento de confirmar Cristo em seus corações, de testemunhar Cristo em suas vidas, por meio de atos de amor e de fraternidade. Talvez alguns pensem que seu mestre já disse estas coisas várias vezes. Se volto a repetir isto, é por intermédio de minha divina misericórdia. Porque é minha divina misericórdia que traz a paciência para poder suportar certos assuntos. Mas é hora de não resistir mais e deixar quebrar a pedra do coração, para que minha luz possa penetrar no profundo da consciência e fazer de todos os meus servidores verdadeiros apóstolos do amor e da unidade. Tão somente com essa experiência vivida por meio do amor e da unidade, permitirão que eu esteja mais tempo entre vocês e, sobretudo, esteja com as almas do mundo que buscam ardentemente minha divina misericórdia para poderem saldar suas dívidas, seus erros e suas atitudes que feriram o coração de Deus. Eu lhes imploro, não esqueçam da unidade entre seus corações, porque isso fará a diferença de poder chegar a outras nações do mundo. O universo está esperando para poder fazer descer as graças sobre as nações do continente asiático,
que eso pueda suceder. Para que isso possa acontecer, devem dar esse primeiro passo em direção à unidade. Porque a unidade se constrói eternamente. Por meio do amor e do serviço aos semelhantes. É assim que eu os curo de suas incompreensões, de suas resistências e também de seus corações duríssimos. Por isso, ontem lhes entreguei meu coração como oferenda para as almas que mais o necessitavam, mas também para meus servidores, os mais velhos entre os velhos, que vêm caminhando ao meu lado há bastante tempo, nesta tarefa espiritual que eu encomendo para cada coração, com o fim de que cumpram o propósito do Pai, que está presente nos céus e que deve descer à terra por meio de sua entrega e serviço. Ainda espero, companheiros, meus mais velhos companheiros, poder contar com cada um de vocês na verdade, na transparência, na abertura, no amor, na unidade, para que possa emergir a cura que seus espíritos ainda necessitam. E esta cura será um benefício para toda a humanidade, ainda que vocês não acreditem nisso. É assim que venho fazer morrer a condição humana em meus mais velhos servidores do plano. Necessito servir-me de seus corações para poder chegar aos corações do mundo. Eu não poderia ir diretamente a esses corações porque vocês se comprometeram a serem meus intermediários em todos os detalhes da vida. Em cada passo que deve ser dado, também na vida grupal, na vida comunitária fraterna, que deve ser seu primeiro princípio para saber cumprir com a vontade de Deus. Estou cedendo este espaço aqui em Miami para falar-lhes aos meus mais velhos servidores do plano. Sabem o que isso significa neste momento? Deixar de lado minha tarefa por um momento para atender às suas questões internas. Será que algum dia, companheiros, terão coragem de superar-se a si mesmos por mim, para que eu possa entregar ao mundo o que venho entregar à humanidade?
Se derem esse passo verdadeiro, verão realizar-se minha obra de uma forma espontânea e verdadeira, por meio dos milagres que eu espero realizar nos corações que mais necessitam, como os que se encontram aqui hoje, que vêm buscar a reconciliação com o Pai, com o Filho e com o Espírito Santo, as três pessoas de Deus, da Santíssima Trindade, anunciam a vocês uma atenção maior nos detalhes da vida grupal, da fraternidade, principalmente da unidade. Meus servidores não podem perder estes atributos. Necessito que construam, assim como eu lhes ensinei, uma fortaleza interna capaz de remover as resistências da consciência. Ontem lhes dei um exemplo de uma alma transcendida. Hoje lhes dou o exemplo de uma alma que resiste. Porque todos vêm aprender nesta humanidade a perdoar, a amar e a curar-se. E isso farão pelo resto de suas vidas, para poderem conquistar o reino dos céus, que espera descer em seus corações, para poder finalizar com este plano de Deus, que está escrito em seu eterno coração de amor. Os sacramentos os livrarão, santificarão a todos e lhes farão viver a comunhão com meu coração misericordioso, em união ao Pai e ao Espírito Santo. Me desculpem as almas sofredoras, mas saibam que estou atendendo suas súplicas. Devo cuidar de meus rebanhos que estão mais próximos. O lobo feroz não descansa até poder caçar uma de minhas ovelhas. Já experimentaram e viveram isso. Há exemplos verídicos para isto. Assim como os apóstolos no passado viveram sua purificação, sua transformação e despertar. É o mesmo que eu faço com meus apóstolos neste tempo. Sempre me sirvo das mesmas leis para poder obrar
por meio da misericórdia e da justiça divina. Enquanto a justiça divina não chegou, sirvam-se de minha divina misericórdia para fazerem de seus corações almas mansas e serenas que cumpram com meu propósito. Em Miami, devo fundar um trabalho. Um trabalho primário. De instrução e de oração. Para que as almas se aproximem de meu coração. E eu possa fazer deste lugar um ponto de referência para os que despertam. Para os que despertam. Isto recém começou. Desde o momento em que seus corações se abriram para receber-me. Nesta cidade na qual aspiro derramar até os últimos dias a misericórdia de Deus. Essa misericórdia levará a cidade a purificar-se. Levará a sua transformação. Mas se os corações aceitam meu chamado, algumas coisas não acontecerão. Porque o compromisso da América do Norte é ser uma nação fraterna. Uma nação servidora, operadora, com as nações mais sofridas do mundo, para destituir a guerra e para estabelecer a paz por meio do serviço e da oração. É muito grande a aspiração do Pai de poder corrigir as criaturas por diferentes meios. Se desviaram do caminho da luz. Miami deve ser o berço redimido. Que abandone a vida superficial para ingressar na vida imaterial. Este é meu desejo. Thank you.
ora por el mundo que está agonizando, ora por la tierra, por la Pachamama, solo deja libre el corazón sincero. Ora con cualquiera como Cristo lo haría, con el loco ateo, con el pordiosero, únete a la causa de ser su mensajero. Ora sin cesar porque ya estamos llegando a la gran batalla que define esa era entre el amor y la indiferencia. Cristo te necesita, ora por dolores en tierras lejanas, deja que derrame su misericordia. Ora por cualquiera apoyado y moneda, que nueva palabra se convierta en alivio, que el Señor levante a los que están caídos. Todos os dias lhes faço recordar minha paixão para que possam transcender-se e assim possam tomar força interior
e assim possam tomar força interior para quebrar suas resistências mais profundas e fazerem de suas consciências consciências luminosas permeadas pelo amor de Deus, por sua sabedoria e por sua verdade. Através destes elementos, dou para os mais simples, para os mais esforçados, o dom de minha liberação, das correntes da resistência. E da abertura da alma para viver em comunhão com o Criador. Eu abençoo estes elementos para que se tornem meu corpo e meu sangue. Assim como Deus abençoa seus corações todos os dias quando o buscam na verdade e na unidade. É assim que eu estabeleço no mundo o reino de Deus. A luz de meu espírito os envolve. Agradeço a todos os peregrinos por terem me ajudado a cumprir esta grande missão nas nações da América Central, México e Estados Unidos. Uma grande porta à perdição finalmente foi fechada. Por sua adesão ao meu coração, pelo esforço de todos. Isto é incalculável para o Pai Criador e, sobretudo, para seus filhos. Agradeço-lhes e lhes dou a paz. Quero que sempre sejam a paz em cada lugar deste mundo, pois a Terra clama por liberação. Agradeço-lhes. Seguimos cantando. Está agonizando, ora por la tierra, por la Pachamama, solo deja libre el corazón.
Com este impulso transformador que as palavras de Cristo nos trouxeram, convidamos a todos que nos acompanhem daqui a alguns minutos durante os sacramentos do batismo e da unção, para que possamos seguir nos renovando no amor e na unidade de nosso Senhor. Em seguida, retornamos.